Verdade, vai começar o jogo aqui, tudo pronto. Em nome de Lojas, Lojas Cooper Campos, tudo para casa. Campo, lavoura, a bola vai rolar. E é jogo decisivo aqui no ginásio Humberto Calgaro. Jogo de vida ou morte. Quem veio, fez seu passeio e vai embora. Quem perder, quem ganhar, permanece. Bola recuada, já começa o jogo. Bola para o Adroaldo, meteu lá para o Gilson. Tentou escapar, acabou perdendo. Bola na esquerda, recolheu, tentou a finta, tenta escapar pelo lado esquerdo a equipe do DG Vipicar, lá já o jogador Caro Júnior, bola que fica aqui na direita, recolheu para ali, Márcio mete lá para o Moreira, Moreira devolve aqui para o Márcio, entrega para o Moreira, bola meia quadrada ali para o Moreira, ficou no campo defensivo para o goleiro, sai jogando o Tonho, meteu na frente, que bola, ele levou, bateu para o gol, tira o goleiro, salva por ali o Marcelo, espetacular o Marcelo salvando aquele primeiro ataque da equipe do DG, bola tocada para o DG, vem trazendo ali, mas o Basico perdeu, arranca da Lacosta, levou pela direita, Gilson, tocou pro gol, toca pro gol, Mazico, perde o gol, limpou pra lá, limpou o goleiro e bateu pra fora, Rodrigo. Recebeu uma bola açucarada, livre, dando tempo pro drible, tentou driblar o goleiro, colocar no fundo da rede, mas pegou mal na bola. Não é acostumado a perder gol, mas rico assim não. Chance clara de gol perdido pelo Dalla Costa. Já vem Gilson, o Gilson toca pela esquerda, meteu a bola para o Júnior, devolveu aqui para o Moreira. Recolheu, entrega lá para o Gilson, ele carrega pelo lado esquerdo, vem trazendo, tocou bola. Outra vez para o Moreira, amaciou, carregou, fez a finta, girou para cá, para lá, tocou aqui para o Fio. Fio meteu na frente, chegou para ali. No respaldo, o Gilson sai jogando para a equipe do Dalla Costa. Tentou o toque, a bola sai pela linha lateral. Lateral que se posiciona para a cobrança, o jogador Fio da equipe do DG. Ele vem para lá, tocou para o Moreira, bateu para o gol, passa! Pela linha de fundo, encontrou brecha o Moreira para bater ali, hein, Rodrigo? Bicuda rasteira forte, levando perigo pro goleirão Marcelo do Dalla Costa. Vou mandar um abraço pra galera aqui, Juliano Toniato, também aqui o Lequinho, jogou muita bola o Lequinho, agora tá assistindo na TV, você jogou de futsal, obrigado Lequinho. Olha a bola tocada no campo de ataque, chegou a zaga por ali, a bola sai pela linha de fundo, é tiro de retorno para a equipe do Dalla Costa, jogando no campo defensivo, já vem com a bola por lá, Diego recolheu, meteu na frente ali, entregou a bola para o Mazico, tentou escapar, tentou para o Diego, mas houve o toque último ali do Moreira, meteu pela linha lateral, aí dois fera se marcando aí, né? O Mazica é um pouco mais novo que o Moreira, mas o Moreira jogou muita bola, viu, no Joaçaba, inclusive, campeonato de divisão especial, foi um cara realmente muito bom de bola, bola tocada aqui para o Moreira, recolheu, meteu na direita, entregou bola aqui para o Fio entregou na frente ali para o Gilson, tentou escapar, chegou a zaga, a bola saiu pela linha lateral, Gilson não, o jogador Fio tentava a finta, a bola sai lateral, lateral que cobra outra vez pelo lado direito, vem o Fio para a bola, tocou recuado para o Moreira, entregou na esquerda, recolheu por lá, levou o jogador Márcio, Berto para o Moreira, entrega pelo meio, meteu bola para o Júnior entrega para o Márcio, Márcio para o Moreira, recolheu na linha que divisória da quadra, voltou um pouquinho para o campo de defesa, meteu na frente, entregou para o Fio, Fio devolveu no campo defensivo, tentou domínio, chegou lá o goleiro, pegou firme ali o goleiro Antônio, foi sai jogando, já mete bola para o Moreira, ele vem trazendo na frente do Mazico, meteu na esquerda, pegou bola para o lado de trás, está parando o jogo, porque um jogador caiu ali, acho que marcou a falta fora do lance de bola, hein, Rodrigo? Corretamente, levou a falta, quem fez a falta foi o Dieguinho. O Fábio falou anteriormente do Mazico, mas o Dieguinho também joga muita bola, viu? O Dieguinho joga pro Livre, ano passado estava jogando pro não vou lembrar o nome agora do time do Dieguinho que fugiu aqui, mas jogou no Livre ano passado, joga muita bola o Dieguinho, mas fez a falta bem marcada. Se ajeita para a cobrança, vem para a bola, para ali o jogador Márcio, caprichando para a cobrança, para a equipe do DG Vipicar Transboaceiro, vai partir para a bola, é uma falta perigosa, partiu para a bola, bateu, salva o goleiro, defesaça do Marcelo, e agora sobrou aqui para o Toitão e meteu lá para o Moreira, Moreira entrega outra vez lá para o jogador, que era o Fio entregou aqui para o jogador Márcio, Márcio devolve para o Moreira, Moreira meteu na frente, que bola, hein, tocava lá para o Júnior, tentou escapar, perdeu bola, chegou por ali, Adroaldo, a bola tocada pela linha lateral, lateral que cobra outra vez a equipe do DG, já vem para a bola o jogador, que era o Márcio, Márcio socorro recuado, meteu para o Moreira, Moreira mete na frente, entrega a bola por lá para o jogador, que era o Júnior, devolveu para o jogador, chegou ali dividindo o Fio, opa, foi para a quadra o jogador que era o Márcio, a arbitragem marcou a falta, será que em cima do Márcio? Boa, a falta do Márcio, aliás, ali na divisória da quadra para a equipe do Dalla Costa cobrar ali, hein, Rodrigo? Falta, eu acho que é para o Dalla Costa cobrar. Sim, Dalla Costa. Vai cobrar o jogador Mazico, também por ali o Adroaldo. O pessoal tá ali numa conversa. Não, vamos disputar essa bola. Quicou no chão, segue o baile. Verdade, a bola toca. Adroaldo meteu pela esquerda, entregou a bola aqui para o Diego. Diego meteu na frente. Olha lá.
Pegaram o pé de apoio do Mazico. E houve a falta, mas a arbitragem não marcou. A bola ficou por aqui. Recolheu por ali, tentou toque, viu, acabou perdendo. Toque pro gol ali do jogador Diego. Perdeu o gol. Bola tocada pro Mazico. Bate pro gol. A bola sai pela linha lateral outra vez. Outro lateral pro Diego, cobrado pela equipe do Dalla Costa. Ele vem pra bola pra cá de 0 a 0. Vai partir pra bola, vai tocar na boca do gol. Tocou recuado. A bola ficou no campo defensivo. Carrega a equipe do DG. Já vem pro campo de ataque. O Júnior tocou no meio, meteu bola ali com o Fio. Fio entrega aqui pro jogo. Jogador que era o Márcio. Márcio devolveu pro Moreira, bateu pro gol. De lá com o Moreira, gosta de bater, mas estava ali. Boa defesa do goleiro. Marcelo, outra vez, Rodrigo. Defesaça do Marcelo. Drible lindo do Mazico na sequência aqui. Já foi marcada a falta. Santa Clara Imagens, exames, diagnósticos de imagens na Coronel Farrapo, centro de Campos Novos. Loja e loja Cooper Campos, tudo para casa. Campo e lavoura para você. Vamos girar tempo e placar do jogo aqui na Simpatia. Girando para você, tempo e placar do futsal. Tempo e placar do futsal. Oferecimento Agropecuária Costa. 6 minutos decorridos, etapa inicial, faltando 14 para terminar o primeiro tempo. Aqui o placar é de 0 para a equipe da Loja de Confecções da La Costa Sicredi. 0 também para o DG Vipicar Transmoacir. Taça Simpatia. É emoção no seu rádio. Agropecuária Costa, tudo em rações, medicamentos com alivenos. Aquele pássaro que você procura, tá lá. Aquele animalzinho de cima. Olha a bola, sobrou na boca do gol. Bate pro gol. Bateu longe. Fio perdeu grande oportunidade, eu dizia. Agropecuária Costa, tudo em rações, medicamentos com alivenos. Aquele pássaro, aquele animalzinho de estimação, aquela ração que você procura, aquele medicamento, tem tudo lá. Encomenda de alivenos, próxima à Câmara de Vereadores, antes do inverno. Depois não dá mais, né, gente? No inverno não dá para largar o divino, não. A bola tocada ali para o Dalla Costa, Adroaldo meteu na frente, tentou alcançar o Diego aqui. A bola passou por ele, saiu pela linha lateral. Lateral que se ajeita para a cobrança, caprichou por aqui pelo campo defensivo, já vem para a bola, Fio. Ele vai caprichar por ali, vai tocar na frente, já meteu bola ali com o jogador, Carlos Júnior. Bola recuada no campo defensivo, vem por lá o jogador Márcio. Márcio meteu para o Moreira. Moreira devolve ali para o Márcio. Recolheu, fez o breque, levou. Ele vem trazendo no meio de quadro, meteu para a esquerda, entregou bola para o Júnior, levou para cá, para lá, tocou na bola, meteu para o Fio. Fio recolhe, faz o giro, toca recuada aqui para o Moreira. A experiência do Moreira a serviço do futsal. Ele tocou lá na esquerda, recebeu por lá o jogador, que era o Júnior, devolveu para o Moreira, meteu bola outra vez ali para o Fio. Fio tentou escapar, chegou Diego nele, tocou a bola pela linha lateral. Lateral ainda é para a equipe do DG Vipicar Transmoacir cobrar. Vem Moreira, já cobrou a bola, saiu lateral outra vez. Lateral com Moreira, cobra. Lojas Cooper Campos, tudo pra casa. Campo e lavoura, já vem tocando outra vez por ali, o jogador Márcio já meteu bola, recebeu já aqui pela esquerda o Fio. Toca do Moreira, toca lá pro Moreira outra vez o Fio, recebeu o Moreira, entregou bola ali com o jogador, que era o Júnior, deixou com o goleiro, fizeram corta-luz, a bola fica pro Moreira, recolheu na frente pro Fio. Fio tentou toque por ali, chega o Diego, mete pra linha lateral e lateral ainda é pra equipe do DG Vipicar Transmoacir, equipe de Catanduvas. E o jogo, Rodrigão? Jogão de futsal, rápido, né? Ó, jogo de livre, tem jogo de livre que é pura pra jogar com essa agora garotada do veterano tá jogando. Muito rápido o jogo, as duas equipes de ataque e defesa, ninguém tá se escondendo do jogo, mas muito parelho o jogo. Top Esportes, a maior loja de materiais esportivos da região. Há 35 anos vendendo qualidade para você. Top Esportes, é tudo em pesca, campo e lavoura para você. Digo, tudo em pesca, campo e náutica para você. Já vem trazendo pelo campo defensivo, bola tocada aí para o Moreira. Moreira meteu aqui pela direita, recolheu por ali o Fio, levou, meteu na frente, grande bola, tocada ali com o jogador que era o Márcio. Tenta finta, a bola sai pela linha de fundo. Já vai tocar Márcio, ele capricha lá para tocar, tocou recuado. Bola enfiada na boca do gol, chegou para ali, esperou para reclamar da falta o jogador, que era o Fio, mas a bola era para ele, tranquila, hein, Rodrigo? Sim, o número 17 do DG, o Júnior, disputou uma bola ali com o Adroaldo. O Adroaldo na área deu aquele tradicional empurrãozinho para deslocar o jogador e o cara esqueceu da bola, foi reclamar. Devia ter ido para a bola, que a bola estava limpa para ele, hein?
Mano Leão, bola tocada, Mazico meteu da esquerda no contrapé do goleirão Tonho que saía. E a bola foi para a linha de fundo. Eu quero falar de Vando Lanches, o lanche mais tradicional da cidade. Você sabe qual é? São mais de 30 anos do Vando Lanches atendendo no salão, no delivery de terça a domingo, das 18 às 23h30. Telenta sabe, né? 3544-3057 ou no WhatsApp 99 95-41-46. Olha a bola pro Mazico, girou e bateu por ali a bola tocada. Por isso que eu digo, joga muito, demais ainda o Mazico. Mas tempo de novo, uma dessa aí, ele dava um chapéu no zagueiro e metia na rede, viu? É demais o Mazico, vai se pra lá pra cobrar outra vez. A equipe do Dalla Costa vem pra cobrar esquinado. Tá lá o Diego, meteu ali pro Adualdo, cruzamento na boca do gol, chegou a zaga, sai a bola pela linha de fundo, é outro esquinado que se ajeita. Agora Adualdo pra cobrança, Diego vem para receber, se posiciona lá Adualdo, partiu pra bola, meteu na boca do gol, tira dali, afasta de qualquer jeito o Júnior. Ele toca pra linha lateral, a bola sobrou pro Diego, bateu pro gol, patem todo mundo ali, vai pra linha de fundo, a arbitragem marca apenas o tiro de... Não, é esquinado, viu? Esquinado que o próprio Diego se ajeita para a cobrança. Vem para a bola. Martins, gás e água, você sabe. É tranquilidade para você. Chamou o dono de casa. Olha o Moreira. Partiu para a boca do gol. Grande bola. Tocada. Gol! Júnior! Meteu lá dentro. No toque do Moreira, o Júnior não titubeou, o goleirão saiu todo aberto por ali, o goleirão Marcelo. E a bola foi batida, foi dormindo o barbante. É gol do DG Vipicar Transmoacir, 1 a 0 aqui. Um detalhe, Rodrigão, do golaço. É gol master na taça simpatia, Rodrigo. O Adroaldo foi chutar a bola, mas deu rebote. E a equipe do DG rapidamente ativou o seu contra-ataque. E aí o Moreira, super inteligente, falou: cara, não preciso fazer esse gol. Vou dar pra você que tá mais fácil. Colocou no pé do Júnior. Cara a cara com o goleiro, colocou a bola no fundo da rede. Agora, DG, VIP Cartas Moacir, tem um. Dalla Costa, Sicredi, tem zero. No, perdeu o gol agora, claríssimo ali. O jogador, Mazico outra vez, né? Mazico tá perdendo o gol, hein? Não pode perder o gol assim, Mazico. Vai sair jogando outra vez a equipe do... Tá na costa, lá pelo lado esquerdo, com esquinado para cobrar. Se ajeitando o Mazico. Ele se posiciona. Tem o Adroaldo próximo dele ali, que joga muito também, né? Vai partir para a bola. Bola cruzada na boca do gol. Vai ser o goleiro Tonho. Já pegou Tonho, já vai sair jogando. Vai tocar na direita, meteu bola por aqui. Vem trazendo a equipe de Catanduvas. Bola tocada ali pelo Bolacha. Meteu na frente. Que na direita o Bolacha bateu. Foi para receber, meteu pro gol. A bola passou pela linha de fundo, hein, Rodrigo? Ah, perdeu o gol, Bolacha também, né? Tava cara a cara, só tinha o goleiro na frente dele. Uma chapinha resolvia. Chutou, mas chutou pra fora. Tem que regular esse chute aí, Bolacha. Também tocando o Diego. Diego já meteu a bola ali pro jogador Gilson. Entregou ali para o Mazico. Nossa, mas o que que tem com o Mazico? Aquele tênis dele? A tá escorregadinho, hein? Falaram que a quadra tá lisa. Realmente não é só o Mazico. Vários jogadores, da quando vão, perdem o pé de apoio, que a quadra tá lisa. Também aqui úmida. É, aqui agora suou, eu, né? Eu vi mais duas ou três vezes, o Mazico, né? A bola é tocada, ficou ali pro Adroaldo, recolheu por ali, tocou na esquerda, meteu aqui para o Diego, na frente para o Mazico, girou para cá, para lá, preparou, na direita, que bola, tocada! Gol! Gilson! No toque magistral do Mazico! Gilson meteu lá dentro! É mais um gol master aqui na Taça Simpatia! Gilson! Empata o jogo, Rodrigo! Golaço, que passe! A gente tava falando que o Mazico tava perdendo o gol, agora ele segurou a bola como pivôzão, esperou, colocou a bola nas costas do marcador, chegou o Gilson de chapa, rasteiro, empatou. Jogão de futsal, jogão de quartas de final da Taça Essa simpatia, Nilton. Master Restaurante, seu almoço master. Mais um gol master aqui, segunda a sábado, das 11h30 às 13h30, com estacionamento coberto. Eu disse, anexo ao Supervisa, Master Restaurante, mais um gol master. Placar de 1 a 1, jogo empatado e não vai se engastar, que deu pra sentir. E aí, Rodrigo, e o jogo, Rodrigão? Pegadíssimo, as duas equipes, o placar diz tudo, 1 a 1, muito igual as duas equipes, buscando gol a todo momento as duas equipes, não se escondem do jogo, querendo vencer, e ó, quem errar menos vai ganhar esse jogo, né? Vamos girar tempo e placar do jogo aqui na simpatia pra você, girando aí em nome de Agropecuária Costa, diga lá.
Tempo e Placar do Futsal. Oferecimento Agropecuária Costa. Decorridos agora 14 minutos dessa primeira etapa, faltando 6 para terminar o primeiro tempo. O placar é todo igual, só que tem gol master aqui, tem 1-1. Placar, Lojas e Confecções da La Costa 1, Sicredi, DG Vipcar, Transmoacir também 1. Taça Simpatia, é emoção no seu rádio. Vai comprar ração para o seu animal de estimação, vai comprar aquele medicamento, tem tudo. Na Agropecuária Costa tem tudo e agora também com alimentos. Antes do entrar o inverno, você pode ainda fazer encomenda do seu alivino, mas vá logo lá na Agropecuária Costa, senão não dá mais, viu? A Agropecuária Costa atendendo você ali pertinho da Câmara de Vereadores. Bola enfiada na frente, correu demais ali o jogador alemão, camiseta número 7, não alcançou. Bola ficou pro Moreira, bateu pro gol, pegou o goleiro pela cauda. Pega firme agora o Marcelo, já vai sair jogando. E a nossa live tá bombando aí, né, Rodrigo? Bola tocada, vai ficar ali pro jogador, entregou mal, bola na frente, tentou um toque, aliás, toque de qualquer do alemão, foi genial, né? Quase que ele pega de frente ali o jogador Gilson, que é pra cara do gol, a bola saiu lateral, lateral que se ajeita, Adroaldo pra cobrança, esquinado, Adroaldo vem pra bola, ele capricha pelo lado direito, já vem pra bola pra cobrança, ainda Adroaldo posicionado, ele caprichou por lá, se ajeita pra cobrança, vem pra bola, meteu na boca do gol, tira a zaga, afasta dali de qualquer jeito o jogador, camiseta 7, que era o Bolacha, tirou dali, a bola saiu pela linha lateral, lateral ainda é pra equipe do DG Vipcar Transmoacir, cobrar lá pelo lado esquerdo. E a live aí, Rodrigo? Mandando um abraço aqui pro Fábio Yegros e para o Ayrton, muito tranquilo. Um abraço também pro Laudelino e pro Emerson Teixeira que estão assistindo a gente. Olha só, bola tocada pro gol da esquerda, bateu ali o jogador, que era o camiseta número 9 no costado, bateu forte demais. A bola foi pela linha do fundo. Olha o gol! Vipcar Transmoacir, quem fez lá foi o camiseta número 7 no costado, Bolacha, meteu pro gol, placar de 2-1, foi Bolacha mesmo, Rodrigo? Bolacha, colocou lá na gaveta ela, chutaço bonito, indefensável, agora DG Vipcar Transmoacir tem 2 e o da La Costa Sicredi tem 1, jogaço de futsal, Nilton. Tentou o toque por ali, a bola saiu pela linha lateral, lateral que se ajeita para a cobrança. Vem por lá a equipe do DG, se posiciona por lá para a cobrança. O jogador Fabiano meteu o cruzado na boca do gol. Era a bola para o jogador, camiseta 8 da equipe do DG, o Márcio que estava por ali, mas ele não pegou, ficou para a zaga. Sai jogando pela direita, carrega por lá, Gilson tentou a finta para a equipe do da La Costa, acabou perdendo, ficou a bola ali para o Bolacha. Bolacha tocou pelo meio, ali com o jogador Fio, a bola não passou, saiu pela linha lateral, ficou tranquilo lá para o goleiro Tonho. Opa, lá, agora sim viu escorregão feio lá, demais o jogador. Olha só, bola na boca do gol, vai marcar, tocou pro gol. Depois do escorregão, depois daquele escorregão perigoso, o Fio voltou, recuperou e pegou embaixo do gol. Aí deram pra ele. Faz aí. Faz 3-1 pra equipe do DG Vipcar Transmoacir. Lojas e Confecções da La Costa. Tem 1, Rodrigo. Mais um gol master, Rodrigo. Mais um gol master e agora foi um bate-cabeça ali, né? Bateram cabeça a marcação e goleiro e os dois. Um disputando a bola com o outro, um querendo brigar com o outro. Não, ali os dois têm que se ajudar. Acabou a bola no pé da equipe do DG, que só um toquinho pro Fabiano sozinho colocou a bola, ó, de chapinha no gol. Golaço, porque estava no lugar certo, na hora certa. É oportunista o Fabiano, que recente tinha entrado em quadra. 3-1 agora, um jogão complicou pro Dalla Costa agora, né, Nilton? Marvin Escola Técnica, opa, quase falhou aqui. Respira. Marvin Escola Técnica, torne-se um técnico de verdade. Na Marvin Escola Técnica, na rua Danusa Bes, edifício Majestic 434, quarto andar. Telefone 499-8843-6931. E a live aí, tem gente importante assistindo nós aí, Rodrigo. Colegas de rádio, hein? Tem colegas de rádio por aqui?
Tem Paulo Gonçalves. Grande Paulo Gonçalves, um abraço, querido amigo, saudades de você. E Alex Meirelles também tá ligado. Verdade, Alex Meirelles, olha só a bola ali com o jogador Mazico, na direita, serviu para o Laujo, você recuou a bola, deu tocada ali para o Mazico, tentou toque na frente, ali o jogador que era o Bolacha. Ah, aliás, jogador que era camiseta 7, o alemão, tentou na frente, a bola fica, saiu lateral. Lateral já cobrado, bola que fica, bom dinheiro pro Mazico, bateu pro gol, Tonho! Defesaça do Tonho, salvando a equipe de Catanduva. Bola pro Jussi, recolheu, bateu pro gol, Tonho, atravessava. Ou pro Jussi na boca do gol, Mazico, sobrou pro Jussi, tentou a finta, recolheu a bola ali pro Bolacha, bateu pro gol, a bola passa. Aliás, o alemão, Diego, bateu, a bola passa pela linha de fundo e o Tonho ficou lá depois de duas defesaças, Rodrigo. Sentiu a perna, o Tonho pediu pro árbitro parar o jogo para ele dar uma respirada. Quem sabe passar até um gelãozinho. Tá pegando tudo, Tonho, duas defesas importantes na sequência. Mudou o time, entrou o Gilson ali, joga muita bola, tava no banco até então. O Jussi, entrou o Jussi em quadra, acelerou a equipe, né? Jussi, alemão e Thiaguinho na quadra. Olha só, alemão, batendo cruzado, a bola sai pela linha lateral. Vamos girar com você. Tempo e placar do futsal na simpatia. Tempo e placar do futsal. Oferecimento Agropecuária Costa. Faltando 2 minutos e 25 para terminar o primeiro tempo aqui no ginásio Humberto Calgaro. O placar aponta 3 para a equipe do DG Vipcar Transmoacir. 1 para a equipe do Loja e Confecções da La Costa Sicredi. Aqui, as quartas de final, vai para a semifinal vencedor aqui, né? E vai pegar pela frente, nada mais, nada menos que na próxima fase, hein, Rodrigo? Vai pegar pela frente aí a equipe do... De quem, Rodrigo? Me ajuda aí? Eu tô sem a tabela aqui, ó. Tô com a tabela aqui. É. Então, para aí um pouquinho que eu já te digo. Para não deixar o Vinte carente, né? Vai pegar aí a equipe do... O Curitibanos pega aqui o vencedor daqui, né? Desse jogo. Maxi Gula. É, Maxi Gula. É verdade. E o outro vencedor vai pegar o Abidão Batista ou Dogão da Ju, né? Bola enfiada na frente, bola que fica para ali, chegou a zaga, tirou. A bola ficou ali para o Diego. Recolheu, enfiou na frente para o Mazico, tentou a pinta. Por baixo. Chega ali, não tem brincadeira, afasta de qualquer jeito, jogador fio. A bola sai pela linha lateral, lateral já cobrado. Bola que fica ali para o jogador alemão. Recolheu, chamou o Diego, meteu para ele, chegou o Diego, tentou erguer na frente. Nossa, bola procura o jogador, Rodrigão. Procura mesmo. Batei no peito ela aqui quase. Quase, verdade. Bola que sai pela linha lateral. Quero falar para você da doutora Juliana Lemos Lucena, ginecologista e obstetra, CRMSC 26229, RQE 16641, consultório em Campos Novos, na clínica. Cuide-se. Já vem trazendo. Carregou Diego no meio pro Mazico, recolheu pro Diego. Afasta dali de qualquer jeito, Bolacha. Tira pra linha lateral. Vai terminar o primeiro tempo aqui no ginásio Humberto Calgaro. Quero falar pra você de Redentes Pizzaria, pizzaria italiana, com delivery à la carte. Toda quarta tem rodízio de pizza. Fone 49. Olha só, defesaça do Tonho, à la carte e tudo mais, né? Venha pro Redentes Pizzaria ou encomenda sua pizza. 49-98-98-5424. A pizzaria internacional de Campos Novos. Tá marcado o que ali? Uma falta, Rodrigo? Falta. É, mais uma falta no jogo ali. Quero falar para você de Martins Gás e Água, o lugar certo para você garantir o gás e a água de qualidade. Dono de casa tem o telefone de emergência lá, 2-49-3541-0191. O WhatsApp que você deixa a encomenda lá marcada e o Martins Gás entrega é 988-36-8080. O Cardozinho tá na audiência também e o Dede tá assistindo a gente também. Dede, olha a bola tocativa pro Lautonho. Tira dali de qualquer jeito, 3-1. Vai ganhando o jogo aqui a equipe do DG Vipcar Transmoacir de Catanduvas contra a Loja e Confecções da La Costa. Olha a bola pro Diego, recuou a bola ali com o alemão, tentou a finta, perdeu. Arrancou outra vez, arrancava, Diego, a bola fica ali, o goleirão saiu do gol. Marcelo se precavendo para esse contra-ataque, hein, Rodrigo? Tô estranhando uma coisa, Nilton. O cronômetro, quando a bola sai agora, nesses últimos 5 minutos, os últimos 5 minutos do jogo é cronometrado, Nilton. Olha só, vai tirar dali, tira de qualquer jeito, afasta do campo de defesa o jogador Fabiano. Bola vai ficando aí, tentou a fita, o alemão partiu ali, bola tocada, pega, Tonho! Espetáculo de defesa do Tonho outra vez. Top Esportes, a maior loja de materiais esportivos da região. Obrigado, gente. Termina o primeiro tempo aqui, 3-1 para a equipe da DG Vipcar Transmoacir.
contra Lojas e Confecções da Lacoste. Você que não vem ainda, dá para vir assistir o segundo tempo e outro jogo, né? Jogão de bola aqui, viu? 3-1, jogaço. Daqui a pouco o Rodrigo fala desse 3-1, se é justo. Já, já voltamos e vamos até o estúdio e voltamos aqui daqui a pouquinho. Taça Simpatia, um timaço de patrocinadores. Agropecuária Costa, tudo em rações, medicamento. Agora com Alivinos, faça sua encomenda. Próxima Câmara de Vereadores de Campos Novos. Master Restaurante, seu almoço master, de segunda a sábado, das 11h30 às 13h30, com um estacionamento coberto, anexo ao Supervisa. Santa Clara Imagem, exames e diagnósticos de imagem, na Coronel Farrapo, centro de Campos Novos. As melhores ofertas você encontra na Ultra Telecom. No mês de abril, a promoção está imperdível. Contratando o plano de 400 mega, você ganha 100 mega de bônus, totalmente grátis. Mais aplicativo Deezer. Não perca tempo e aproveite. Visite nossas lojas ou chama pelo WhatsApp 49-3090-0001. Ultra Telecom. Conectividade que acompanha a sua rotina. Lojas Cooper Campos, tudo para casa, campo e lavoura. Top Sports, há 35 anos a maior loja de materiais esportivos da região e tudo em pesca, camping e náutica. Martins Gás, o lugar certo para você garantir gás e água de qualidade. Peça já o seu, telefone 49-3541-0191 e WhatsApp 98836-8080. Torne-se um técnico de verdade na Marvin Escola Técnica, na Rua Danusa 10, Edifício Majestic, 434, quarto andar. Telefone 49-988-43-6931. Doutora Juliana Lemos Lucena, ginecologista e obstetra, CRM-SC 26229-QRE-16641. Consultório em Campos Novos Clínica, Codicina, esquina do Colégio Potencial e Curitibanos, Edifício Life Park. Taquara Guinchos, guinchos 24 horas para veículos leves ou pesados. Telefone 988-22-7799 ou 3544-0134. Sicredi, aqui no Sicredi não é só dinheiro, é ter com quem contar. Redante Pizzaria, a verdadeira pizza italiana, com delivery e à la carte. Toda quarta tem rodízio de pizza. Fone Whats 49-98898-5424. Esse aqui é para resolver os seus problemas. Venha para a Checklist Vistorias Automotivas, sua parceira para garantir a segurança e procedência do seu veículo. O cuidado que você quer está aqui. Com uma equipe qualificada e equipamentos modernos, oferecemos vistorias veiculares completas. Conte conosco para realizar vistorias de transferência ou regularização do seu veículo, proporcionando tranquilidade e segurança. Tudo que você procura com qualidade e segurança está aqui. Confie na Checklist Vistorias Automotivas. Construcerto, não é só construção, nem reforma, é engenharia em geral. Agora com todo o trabalho de gesso. Fone 3544-2879. Super Castanhel, no coração do bairro Aparecida, sempre os melhores preços e as melhores promoções. Vano Lanches, o lanche mais tradicional da cidade. Você sabe qual é? São mais de 30 anos do Vano Lanches, atendendo no salão ou delivery, de terça a domingo, das 18 às 23h30. Telefone 3544-3057 ou no WhatsApp 99995-4146. Taça Simpatia, é emoção no seu rádio. De volta ao ginásio Humberto Calgaro, a bola vai rolar já já. Meu caro, vai lá meu caro Fábio Machado. Muito bem, estamos com o treinador da equipe do Dalla Costa, né? O primeiro tempo, né? A equipe tentou um pouco a quadra escorregadia, teve oportunidades ali. O que fazer agora no segundo tempo para reverter esse placar? Está muito lisa a quadra, tu viu que eles não conseguem jogar. Mas vamos tentar agora, na calma, porque nós ficamos muito nervosos agora no intervalo ali, vamos acertar para entrar calmo. E com o tempo, acho que nós já logo empatamos. Muito bem, obrigado, treinador. Falou aqui, vão entrar para o segundo tempo com mais calma, com mais tranquilidade aí, para tentar reverter esse placar na partida, Newton Silva. Beleza, aí portanto, Fábio Machado vai começar o segundo tempo aqui de 3-1 para a equipe
do DG Vipcar Transmoacir, em cima de lojas e confecções da Lacosta. Vai começar já já o jogo, Rodrigo. Primeiro tempo justo, 3-1, Rodrigão. Justo demais, porque eu falei que quem ia ganhar é quem erra menos. E a equipe do DG Vipcar Transmoacir errou menos e aproveitou as oportunidades. Estava no lugar certo na hora certa. O placar é justo, a equipe da Lacosta tem que melhorar. Ficou mais rápida no final do segundo tempo com a entrada do Jussi. Agora ele saiu de quadra, voltou o Adroaldo. Vamos ver como é que a equipe da Lacosta se comporta para esse segundo tempo, que vem por aí, vai ser bem pegado, porque a DG, Vipcar, Transmoacir não vai afrouxar, Nilton. Vai ser um jogão esse segundo tempo. Vai começar o segundo tempo aqui, já já. Constru certo, não é só construção, nem reforma. Engenharia em geral também, né? Agora com todo o trabalho de gesso. Fone 3544-2879 ou 99802-8123. E a bola já vai para a linha de fundo, começando aqui. O Marcelo sai jogando lá de trás. Já meteu ali para o Diego. Diego meteu na frente, chegou para ali. A zaga afasta de qualquer jeito. A bola sai pela linha lateral. Lateral que se prepara o próprio Diego para cobrança. Placar de 3-1. Ganha o jogo DG. Vipcar, Transmoacir, equipe de Catanduvas contra a loja e confecções da Lacosta. Lá de Irani, né? Sicredi. Vai cobrar. A bola é tocada ali para o Adroaldo. Já meteu pela esquerda. Recolheu por lá. Gilson tocou para o Adroaldo. O Adroaldo recebe. Toca ali para o Gilson. Gilson tentou a finta. Enfiou pelo meio. Boa bola para o alemão. Para o Gilson. Devolveu. O jogador Diego bate para o gol. Lá estava Tonho outra vez. Metendo para a linha de fundo. Defesaça do Tonho. Vai cobrar outra vez. Adroaldo aqui pelo lado direito. Ele vem para a bola. Para a cobrança. Para a equipe da loja de confecções da Lacosta. Ainda Adroaldo posicionado. Bola batida para o gol pelo Diego. Bola prensada ali com o jogador que era o fio. A bola saiu pela linha lateral. Lateral que se posiciona outra vez para a cobrança. O Adroaldo, ele vem para a bola, entregou para o Diego, fez a finta para o Adroaldo, tentou bater cruzado, chegou a zaga, afasta outra vez. A bola sai pela linha lateral. Já vai sair jogando pelo campo defensivo. Bola batida para o gol pelo jogador que era o Gilson. A bola passou pela linha de fundo. Começa quente o jogo no segundo tempo, hein, Rodrigo? Começa, Dalla Costa tentando diminuir o placar, né, para depois buscar o empate ainda no ataque. Mas a equipe do DG marcando demais. A bola tocada lá para o Moreira. Recolheu, enfiou na frente. Bola que fica ali pelo meio. Tocou recuado outra vez ali o jogador Carlos Júnior para o Moreira. Moreira recebe, toca aqui na esquerda. Serviu para ali o jogador Márcio. Márcio para o Moreira. Meteu na frente, a bola sai direto para a linha de fundo. Quero falar para você, meu amigo e minha amiga, de Redondes Pizzaria. Pizzaria italiana com delivery e à la carte. Toda quarta tem rodízio de pizza. Fone 499-8898-5424. Supermercado Castanhal é só economia, viu? Você sabe, durante a semana atende das 8 da manhã ao meio-dia, da 1h30 até as 20 horas e no domingo, das 8 da manhã até o meio-dia, bola batida, Tonho com o pé, depois vem segura firme, já vai sair jogando por ali, vai tocar no campo de ataque, checklist, vistorias automotivas, precisando de fazer aquela vistoria para transferência. Checklist, a vistoria mais completa, 499-8859-8764. Próximo ao Clube 7, já vai sair jogando outra vez por ali. A equipe do Dalla Costa no campo de defesa. Vai tocar lá o goleiro Marcelo. Vai meter no campo de ataque. Já tocou pertinho ali para o Diego. Diego vem trazendo. Meteu para a esquerda. Entrega a bola por lá para o jogador que era o Gilson. Meteu para o Diego. Bola para o gol. Aliás, quem estava aqui na frente, na verdade, era o camiseta número 10 no costado. Adroaldo que estava ali, hein? Não, 37. Adroaldo. 37, é? Dieguinho. Ah, Dieguinho, verdade. A bola é tocada, vai ficar para ali. Sobrou, tentou bater para o gol, Fio. Fio estava na marcação, né? Por isso que eu confundi. Achei que o Adroaldo não tem barba, não. Vem o Adroaldo. Sem barba, o Adroaldo. Tocando pela esquerda, já serviu por lá para o jogador Gilson. Perdeu bola, recuperou por ali o jogador que era o Márcio. Tentou escapar, a bola saiu pela linha lateral. Diego cobra, já meteu bola, entregou por ali para o jogador que era o Gilson. Acabou perdendo, ficou outra vez bola batida para o gol. Salta o goleiro, tira numa jogadaça do Márcio. E pé canhoto, só que ele pegou mal na bola, hein, Rodrigo? Pegou mal na bola, mas assim levou perigo e o Marcelo praticou uma lindíssima defesa. Verdade, já vai sair jogando Moreira. Moreira se posiciona para cobrar lateral, bola batida para a boca do gol. Tentou bater de qualquer jeito. O Júnior, a bola fica pela linha lateral. Lateral que se ajeita para a cobrança. Já vem para a bola o jogador Márcio outra vez. Tocou ali para o Moreira. Recebeu na frente do Diego. Tocou na frente, recebeu por ali. Júnior tentou escapar. Chega para o lado alto na marcação. Roubou dele. Bola pro Júnior. Entregou a bola batida. Bate pro gol, Márcio. Goleirão numa defesaça. O Marcelo outra vez, hein, Rodrigo? Mais uma grande defesa do Marcelo. Disputa de bola acirrada lá do jogador
Fio, com o Adroaldo no cantinho, já levantaram, já pegaram na mão, segue o jogo. Segue o jogo, vamos em frente, a bola é tocada já pela equipe do DG, bola que fica no campo defensivo para o Moreira, já meteu bola para ali para o Júnior, entregou recuada, bola fica no campo de defesa aqui para o jogador Márcio, Márcio meteu na frente, roubou, a equipe do Dalla Costa tentou carregar, chegou o Moreira, ficou com a bola, já meteu para o Júnior, ele carregou para frente, que se joga, ele tentou meter na frente, a bola fica no campo de defesa, Diego apara, sai jogando, vai bater dali, até o direto da bola tocou, acho que tocou no próprio companheiro, jogador, que era o Gilson, não, está marcando esquinado lá pelo lado esquerdo, vem para a bola, para a cobrança lá o jogador, que é o alemão, se ajeita para a cobrança, capricha para lá, vai cobrando na boca do gol, placar de 3-1, continua ganhando o jogo, a equipe do DG, a bola é tocada, vai ficar por lá para o jogador, Fio, carregou, chega Adroaldo, toma a bola do Júnior, tira dali, toca lá o goleiro, jogador, perdeu, arrancou, para a boca do gol, vai marcar, tocou, pro gol, Júnior! Outra vez, Júnior! Faz 4-1 para a equipe do DG! E você falava do erro. Mais um erro crucial do Dalla Costa. E toma mais um gol, Rodrigo. 4-1 para a equipe do DG Vipicara. Temos Moacir, Rodrigo. É, agora foi um erro do Dieguinho, que quis sair driblando, perdeu a bola. 2-1. E aí, inteligente, o Fio pegou e colocou a bola no pé do número 17, Júnior, que só teve o trabalho de empurrar a bola para o gol. Então não pode brincar ali atrás, sendo o último homem da marcação. O passe correto era dar no Adroaldo e continuar a jogada, mas ele quis cortar caminho, errou, não dá para errar. É de quem erra menos. Mais um gol Master aqui no ginásio Humberto Galgaro. Master Restaurante, seu almoço Master de segunda a sábado, das 11h30 às 13h30, com estacionamento coberto, anexo à Supervisa. Gol Master por aqui de novo. Bola batida ali pelo jogador, que era o jogador Mazico, acabou perdendo. A bola fica para a equipe do DG. Tem tudo aqui na frente ali, o jogador camiseta meia dúzia, que deve ter chegado atrasado esse jogador, viu? Não temos ele aqui, hein? Meia dúzia nós não temos aqui, hein, Rodrigo? Tem o 16, será que é o Cláudio que está com a 16? Tocou de camisa, ele vem para a bola, se ajeita, vamos dizer que é o Cláudio, né? Se apareceu 6 aí, o que deu, né? Bola lateral, se ajeita para cobrança outra vez lá, o jogador Cláudio, ele vem para a bola, o árbitro marcou esquinado agora, Cláudio se posiciona para cobrança, vem para a bola, cruzou na boca do gol, chegou por ali, Júnior, toca para o Cláudio, recebeu, tentou a finta, chegou por lá, zaga do Dalla Costa. Tomou ali o jogador que era o Gilson, a bola saiu lateral. E a lateral ainda para o Dalla Costa cobrar. Ali no campo de defesa, vem para a bola para lá o Diego. Diego se ajeita para a cobrança, vai tocar recuada. Meteu bola pelo campo defensivo, recolheu por ali, levou o Django. Django toca na frente, a bola ficou aqui na direita. Recolhe para ali, Gilson tentou escapar, meteu na frente para o Mazico. Tenta escapar pela direita, perdeu bola, chegou a zaga. Basta dali de qualquer jeito, jogador Márcio. Bola que fica ali para o Diego. Opa, quase! Olha o Diego, quase entregou! Outra vez, hein, Rodrigo? Estão batendo cabeça, a bola tá fácil, o jogo tá fácil para jogar. É bom te jogar um jogo desse, com jogadores que jogam bem, né? E aí chega ali o Beck com o goleiro e ficam brincando na frente do cara que faz gol. Não dá, né? Tem que caprichar mais nessa bola, ter mais tranquilidade com a bola no pé. Taquara Guincho, todo trabalho de guincho leve ou pesado, veículos leves ou pesado. Ligue lá, telefone 988-22-7799 ou 9 ou 49, 35440134. Mais uma falta marcada dessa feita para a equipe do Dalla Costa, que vai cobrar. Nós já vamos girar tempo e placar do jogo depois da falta. Se ajeita lá para a cobrança. Mazico ajeita a bola. Mazico bate muito forte na bola. Ele vai partir para a cobrança já já. Checklist de vistorias automotivas. Precisou fazer vistoria para transferência? Checklist de vistoria mais completa. 499-88-59-8764, próximo ao Clube 7. Partiu Mazico, bateu pro gol! Gol! Não valeu, Rodrigo? É gol! É gol do Mazico! Golaço! Gol de placa do Mazico! Diminui o jogo para esquentar de vez! Todo mundo ficou perguntando, não vi irregularidade alguma, Rodrigo. Um golaço do Mazico, hein? Na gaveta. Gol Master aqui. Arrumou a bola caprichosamente, deu uma bicuda na gaveta. O goleiro quase que nem viu a bola passando, tão rápido que foi. Só foi buscando no fundo da rede.
Golaço. Olha só, sai jogando para ali, perdeu bola. Arrancou o Mazico, chegou para ali, tomou a bola. O jogador que era o jogador, Cláudio, tentou toque na frente, a bola sai direta para a linha de fundo. Já vai sair jogando pelo campo defensivo o goleiro Marcelo. Marcelo tem pressa, já toca na bola, serviu por ali com o jogador, que é o Gilson. Gilson já tocou na frente, bola para o Mazico. Mazico no meio, chegou por ali, afasta de qualquer jeito. O jogador, que era o Júnior, afastou para a linha lateral. Na simpatia, nós conferimos com você tempo e placar do futsal. Tempo e placar do futsal. Oferecimento Agropecuária Costa. Agora jogados 9:30, faltando 11 minutos para terminar. 11:30 para terminar, né? 9:30 jogados, 11:30 para terminar o jogo. Placar de 4-2 agora para a equipe do DG Vipicar Transmoacir, em cima de Lote Confecções da La Costa Sicredi. Taça Simpatia, é emoção no seu rádio. Agropecuária Costa, tudo em rações, medicamentos, agora com Alivendos. Faça sua encomenda, próxima Câmara de Vereadores de Campos Novos. Que você pensar numa grande agropecuária, mudas de verduras, mudas de frutas, lá tem de tudo para você e tudo pelo menor preço. Agropecuária Costa, ali pertinho da Câmara de Vereadores de Campos Novos. Se ajeita para a cobrança, vem para a bola, capricha aqui pelo lado direito outra vez. A equipe do Dalla Costa tentando arrancar ali, mas a bola faltou, a bola não voltou, agora está voltando, mas o pessoal não vai reiniciar com essa outra bola. O nome está totalmente parado nesse momento, o placar. E o jogo nesse segundo tempo, Rodrigão? Como foi no primeiro, bem pegado. O que aconteceu no primeiro gol que o Dalla Costa tomou foi uma falha de marcação. E agora está buscando a todo momento diminuir o placar para depois pensar em empate. Um jogo bem pegado e muito bom de se assistir. Sicredi, aqui no Sicredi não é só dinheiro não, é ter com quem contar. A bola tocada vai ficar para aí para o Jussi, recolheu, meteu na frente, bola perigosa, passou por lá, tentou domínio, jogador Django recua ali para o jogador Diego tocou aqui para o Jussi protegeu com o Django, recolhe para lá, o Django parou, fez o breque, voltou um pouquinho com o Jussi toca na frente, afasta dali de qualquer jeito. Tira dali o Júnior, mete para a linha lateral. A bola é para o Jussi, Jussi arranca, mete lá para o Diego, Diego devolve para o Jussi. Jussi carregou, meteu aqui na direita para o Diego. Recolheu o Diego, vai para a finta, ainda ele carregando, tentou escapar. Opa, chegou por ali, um trator, o jogador Júnior acabou derrubando o Diego. E a falta está marcada bem no meio do quadro. Ele se ajeita para a cobrança. E ali, me parece, é uma falta cada time. Deve ser a segunda falta essa da equipe do DG. Vipcar Transmoacir, a equipe do Loja de Confecções da La Costa, tem uma falta na mesa. É isso aí mesmo, 2-1 em falta aí, Rodrigo. Correto, Nilton. Se ajeita para a cobrança, jogadora. Mazico capricha por ali para a cobrança. Master Restaurante, seu almoço Master. Foram 4, 5, 6 gols Master aqui, sem dúvida alguma. A bola tocada vai ficar pela linha lateral, chegou por ali. A zaga, a bola sai pela linha lateral outra vez. Vai sair tocando por ali outra vez a equipe do Dalla Costa. Diga lá, Rodrigo. Acho que está alto o volume do seu celular, não? Simbora. Vai sair tocando no campo de ataque, chegou pela linha, a bola tocada, saiu pela linha lateral que sai jogando outra vez. A equipe do Dalla Costa vai para o Jussi, entregou lá para o jogador Django para o Jussi. O Jussi devolve para o Django entrega ali para o Diego. Diego tentou meter na frente para o Mazica, a bola não passou. Saiu pela linha lateral que vai sair jogando outra vez no campo defensivo. Vai tocar bola no campo de ataque, o jogador Diego levou para cá, para lá, para cá. Ele bate, né? Tentou bater, mas estava na frente. Dois jogadores acabaram tirando da bola, sai pela linha. Olha o Mazico! Levou, que jogada! Bateu para lá, passa pela linha de fundo, né? Jogada de craque do Mazico aqui, hein, Rodrigo? Plástica linda da jogada, né? Quem está no ginásio assistindo ou em casa vendo, é coisa linda de ver. Quem sabe jogar, né? Quem conhece tudo da bola. Olha só, a bola tocada ali para o jogador Django, tentou toque na frente, a bola sai pela linha lateral. Django cobra, ele se ajeita, a bola e tem pressa para a equipe do Dalla Costa, digo, tocou recuada, a bola ficou para o Diego recebeu, tocou na esquerda lá para o jogador Jussi entregou na frente ali, outra vez bola para o Django devolve para o Jussi entregou recuada ali para o Diego, recolheu ali no carocinho do Alacate, ele meteu na frente, bola ali, o jogador Mazico arrancou, tentou toque na boca do gol, chegou por lá, zaga a bola. Está dali o Júnior, já meteu bola com o jogador que era o Márcio. Márcio entregou lá na direita, mas de presente ficou a bola para o Diego. Diego carrega para a equipe do Dalla Costa, meteu bola ali para o Diego. Diego levou pela direita, tentou a finta, levou, vai bater para o gol, bateu cruzado, o goleirão Tonho pegou. Tonho sai jogando, já meteu bola ali para o Júnior.
Luto tentou escapar ali do jogo, se meteu recuado. O Mazinho bateu pro gol! Aqui na simpatia pra você, Rodrigo. Sobrou no pé dele no primeiro tempo, ele teve algumas chances, não colocou na rede. Sobrou pra ele, quase que na marca da falta direta. Preparou, biquinho, rasteiro, golaço. Sabe fazer gol, sabe jogar. Tá jogando fino da bola o Mazico, hein? Agora foi dar uma descansada, mas colocou fogo no jogo. Agora tá 4-3, jogaço de quartas de final, taça simpatia, troféu Lojas Cooper Campos, Milton. Vai, vamos gerar tempo e placar do jogo aqui na simpatia pra você, girando aqui, simpatia, 105.5. Tempo e placar do futsal, oferecimento, Agropecuária Costa. 13 jogados, faltando 7 para terminar o jogo. O placar aponta aqui, 4-3. Jogo aperta, esquenta demais aqui. 4-3 para DG Vipcar Transmoacir contra Lojas e Confecções da La Costa Sicredi. 4-3, jogaço de bola. Taça Simpatia, é emoção no seu rádio. Agropecuária Costa, tudo em rações, medicamentos, agora com Alivindos. Faça sua encomenda, próxima Câmara de Vereadores de Campos Alto. Precisou, que você precisar, desde o medicamento, aquela gaiola, né, aquele pássaro que você procura, tá lá na Agropecuária Costa. Olha a bola, tocado por Jus, bateu pro gol, defesaça do Tonho. Tentou toque na frente, chegou por ali, olha só, a falta cometida pelo jogador Júnior. E pelo jogador Márcio, né, que cometeu a falta. E é uma falta, mais uma perigosa para a equipe do Dalla Costa cobrar, hein, Rodrigo? E o Mazico entrando em quadra de novo, porque essa falta é para ele. Pediu para bater a falta, provavelmente pediu para o jogador sair para ele fazer a falta. Mas talvez a bola venha nele aqui, ó. 4-3 pro DG, vai partir pra bola, correu o alemão, bateu na boca do gol, bola que passa pela linha de fundo como um foguete, já vai sair jogando do campo defensivo outra vez. Master Restaurante, seu almoço master aqui pro gol do Mazico, né? Você sabe, segunda a sábado das 11h30 às 13h30, atendendo com carinho especial, com estacionamento coberto, anexo ao Supervisa. Eu disse Master Restaurante, já vem trazendo pelo campo de defesa, toca por lá o jogador que era o jogador Márcio. Meteu na frente, passou na lateral. Diga. Aproveitar e mandar um abraço pro Edmar Almeida. Vamos, DG. César Augusto Gonçalves também falando, vamos, DG. A torcida do DG acompanhando a gente no Facebook. A bola tocada ali pro Jôs, bateu pro gol, bate alto demais. Bola longe do gol, vai pela linha de fundo. Faltando 5 e 10 para terminar o jogo aqui no ginásio. Humberto Calgaro, é taça simpatia veterano. É quartas de final. Olha a bola tocada, vai ficar por ali, afastou de qualquer jeito. Tirou dali o jogador Gilson, meteu na frente, a bola ficou, bola batida! Passou pelo goleiro, zaga, tira, dá um bico nela ali o jogador, que era o Bolacha. Tira do campo defensivo, bola tocada, lá pela esquerda, outra vez batida para a boca dele, tira dali outra vez o Bolacha, mete para a linha de fundo, bola cobrada, vai ficar ali com o jogador, que era o Márcio, acabou perdendo, ficou pro Gilson. Entregou a recuada, a bola vai ficando no campo de ataque, tentou levar, bateu pro gol, bate pro gol de esquerda o fio, a bola vai pra linha de fundo no toque do goleiro, esquinado, fio cobra, meteu na boca do gol, sobrou, batida pro gol, tira a zaga, afasta de qualquer jeito, bola que vai ficando na esquerda, arrancou por lá, o Gilson jogado pessoal, meteu pro gol, passa pela linha de fundo, Rodrigo! Nossa senhora, que jogada linda! Que jogada, que plástica linda da jogada do Gilson. Deu um chapeuzinho, foi para a linha de fundo, quando foi dar a chapinha, acabou errando a trave. Seria um golaço, seria um empate, mas não aconteceu. DG continuou na frente, placar 4-3, jogão de quartas de final. Santa Clara Imagens, exames, diagnósticos de imagens, na Coronel Farrapo, centro de Campos Novos. Já vem tocando no campo de ataque, a bola sobrou por ali, o jogador alemão meteu pro Jus, tirou a zaga, passou dali o Moreira, meteu pra linha lateral, lateral que cobra o Diego, ainda ele posicionado, tocou recuado ali pro Jus, recolheu, transou bola, meteu na esquerda, lá pro jogador alemão, arrancou pra finta, pra cima, perdeu bola, arranca pelo campo defensivo o fio, tocou recuado pro Moreira, grande bola lá pro Júnior, levou na esquerda, bola muito longa, que aliás muito curta pro jogador que era o Márcio, que aparecia aqui pela esquerda, já cobra o lateral, a arbitragem vai levar o amarelo, o Márcio, né? Levou o amarelo já o Márcio, tocou na bola, não devia, né? Verdade, merecido o amarelo, não tinha que colocar o pé na bola não, viu, Márcio?
É verdade. Roberto Ito, cracaço de bola, nos ouvindo também, nos assistindo, né? Já vem trazendo Diego, Diego carrega. Ele carrega pelo campo de defesa, tentou um toque na boca do gol, levou na fim, levou, bateu cruzado, chegou a zaga. O Mazico está de volta à quadra. A bola fica pro Jussi. Recolheu, recuou a bola, meteu por ali com o jogador, que era o camiseta 9, Gilson. Gilson já toca, carregou por lá o Gilson, tenta o toque, chega a zaga, afasta de qualquer jeito, a bola sai pela linha lateral. Olha, Nilton, esses últimos 5 minutinhos do segundo tempo é cronometrado. Verdade, 5 minutos, sim. A bola tocada, vai ficar no campo de ataque, chega ali, Tonho pegou, vai sair jogando. Ele já meteu na frente, entregou na direita, correu demais, lá o jogador fio, não pegou, a bola saiu lateral. Vamos girar, tempo e placar do futsal aqui na Simpatia. Tempo e placar do futsal. Oferecimento Agropecuária Costa. 16:45 jogados, faltando 3:15 para terminar o jogo. E serão cronometrados, demora demais. Placar é de 4-3 pro DG VIP Cartas Moacir, em cima de Loja e Confecções da La Costa Sicredi. Taça Simpatia. É emoção no seu rádio. Sicredi com você também, né? Super, digo, Agropecuária Costa, tudo em rações, medicamentos, agora com alivinos. Faça sua encomenda, próxima à Câmara de Vereadores de Campos Novos, né? Na Agropecuária Costa tem tudo, só você ir lá e ver que baita lojão, a maior loja agropecuária da região. A bola tocada ali pro Jôs, ele carrega pelo campo de defesa, levou a defesa do corta-luz ali, um jogador, quero... O jogador da equipe do Dalla Costa, o Diego. Diego tocou na frente, a bola ficou na esquerda. Recolhe por ali, tentou atento o jogador Márcio. A bola sai pela linha lateral, 2:37 para terminar. Rodrigo, é muito tempo ainda, né, Rodrigo? É bastante tempo cronometrado, sim. Mas é um baita de um jogo de se assistir. Pegado, agora não foi lateral, foi falta em cima aqui do jogador número 5 do DG, que tá na bola. O Moreira tá na bola. Joga demais esse Moreira, hein, Nilton? Joga muito. Olha só, a bola tocada pra boca do gol, na trave! E não entra, vai lá pra lateral. Mas houve o toque do goleiro, né? Porque vai cobrar indo lateral, a equipe do DG de picar. Cobrada na boca do gol, toca pra boca do gol. Ali, a Janice Rodrigues diz aqui, Rodrigo, me intrometer na tua live aqui. Parabéns pela transmissão, manda um abraço pra família Lima. Vamos, TG, Vipi Cargas, ela. Bora pro jogador. Bateu no contrapé do goleiro Mazico. Mas o Tonho não foi na conversa. Tirou de lá, Rodrigo. Tirou de lá. O Mazico deu o drible ainda, tentando colocar no contrapé do goleiro. O goleirão praticou uma linda defesa. Olha só a batida do Jussi. A bola bate no jogador ali. O camiseta número 10, jogador fio. Fica lá no cano lateral. Bola tocada ali com o jogador, que era o Django. O Django tocou mal, a bola saiu lateral. A posse de bola agora é para a equipe do DG Fipcar Transmoacir de Catanduvas. Bola tocada na frente, ficou por ali. Amaciou no peitoral, Júnior. Que bola, Júnior. Que bola o Júnior meteu lá pro Márcio, mas o Márcio não entendeu, hein, Rodrigo? Exatamente. Agora do Júnior pro fio. O fio tentou tocar a bola pro jogador Márcio. O Márcio não estava esperando o passe. E aí a bola foi para a linha de fundo. Apertado, faltando 2:05. Nilton, que jogão é esse? 4-3. Dalla Costa foi buscar esse placar para tentar ao menos levar para os pênaltis a partida. Faltando 2:05. Será que Dalla Costa consegue o empate, Nilton Silva? Não sei, não tá. Jogo pegado, hein, meu amigo? Como você diz, pegado demais. Construcerto não é só construção, não. Com competência, construção, reforma, engenharia em geral, trabalhos para você aproveitar, né? Agora com todo o trabalho de gesso, fone 3544-2879 ou 99802-8123. Já vai tocar no campo de ataque, vem trazendo por lá o jogador, que é o Django. Django vai sair jogando lá do campo de defesa, como dizia. Lá vem Django, pistoleiro, né? Vai tocar... Mazico de goleiro linha. É, Mazico de goleiro linha. Já vem ali o Mazico, já amaciou. Vem pro todo ou nada a equipe do Dalla Costa. Faltando 1:56 para terminar. Bola cruzada lá pelo jogador, que era o Jussi. Perdeu bola. A bola ficou ali pro jogador, que é o Diego. Arrancou, vai bater pro gol, bateu. A bola passa pela linha de fundo, né? Sai pela linha de fundo, vai sair jogando do campo de defesa. E o Mazico vai lá pro gol. Não quer saber que o time adversário vai atacar. A bola tocada aqui pro Júnior. Recolheu, pode chamar alguém. Fez a finta, arrancou pelo lado esquerdo. Tentou bater, chegou por lá o jogador Django. Protegendo, a bola mais direta para a linha de fundo. Já vai sair jogando do campo de defesa. Bola tocada ali, vereador Darcy Rodrigo Pedroso. Pedroso, né? Bola para a boca do gol. Defesaça do Tonho. A bola pegou no pescoço dele, Rodrigo.
Pegou e que defesa que fez, né? Ele botou o peito na bola, abriu o braço, fez a base, a bola deu no pescoço, pra fora. O que importa é defender pro goleirão, né? Não tem medo de botar o rosto no, na bola. Verdade, a bola tocada pro Mazico na esquerda, você viu o Diego? Vai bater pra boca do gol! Diego numa jogadaça, ele limpou pro meio, bateu pro gol, mais um gol master, 4-4 aqui, Rodrigo. Django é o nome dele, limpou pra perna boa, chutou em cima, indefensável, golaço, 4-4, Nilton. Jogo empatado aqui no ginásio Humberto Galgaro, vamos para as penalidades direto, né? Vai sair jogando pelo campo de defesa, bola metida no campo de ataque, Toio chega por ali, já pega, já sai jogando, já meteu bola, entregou por ali para o jogador, Fio, meteu na frente, que domínio ali do Júnior, não conseguiu o total domínio, a bola saiu lateral, lateral que cobra o Jussi. Vem por ali, faltando um minuto e um para terminar, incrivelmente, né? O empate 4-4, tudo é previsto com dois grandes adversários se enfrentam. E agora a falta do Moreira ali, a falta para a equipe da loja de calçados e confecções da Lacosta cobrar, Sicredi, né? Nilton, um abraço para Amanda Spazini e Janice Rodrigues, tomando os parabéns pela transmissão. E um abraço para a família Lima. Você tinha falado anteriormente, mas vou repetir e agradecer. Um abraço. E é o seguinte, terminar empatado, Nilton. 3 pênaltis para cada lado. Verdade. Vai partir para a bola, Mazico. Faltando 54 segundos para terminar. Partiu o Mazico, bateu na boca do gol. Ela passa pela linha de fundo, incrivelmente. Já vai sair jogando de lá o Tonho. Tonho vai bater no campo de ataque. Pecado ter um time desse cair fora, né, Rodrigo? Um deles. Pecado. Um deles vai embora, né? Fez turismo aqui na Taça Simpatia só, né? Não vai ganhar nada. E o outro já fica entre os quatro finalistas do veterano. A bola tocada chegou por lá, a zaga passou. Agora que ficou pro Moreira. Recolheu, bateu pro gol. Salva o goleiro espetacularmente, o goleiro Marcelo. Defesaça do Marcelo também. Vai partir pra bola. Ainda a equipe do DG vem picar pelo Moacir. Bola cruzada, toca pro gol ali o jogador Júnior. A bola passa pela linha de fundo. Vai terminar o jogo, vai tocar pro Mazico. Tentou engatilhar por lá, a bola vai pela linha de fundo. Último toque foi do Mazico, né? Vai sair jogando o Toio. Toio já bateu na bola. Entregou por aqui para o Fifio. Meteu na frente. Chegou por lá, bola pro Mazico. Tentou domingo. Na direita, bola batida. Toio. Saltou, Rodrigo! Que defesaça do Tonho. Django cara a cara com ele agora. Bateu rasteirinha, forte, ele foi lá, deu um tapa na bola e colocou ela pra lateral. Olha a bola, toca na boca do gol, pega Tonho. Tonho vai sair jogando no campo defensivo, vai meter no campo de ataque, ainda Tonho posicionado. Meteu na frente, entregou bola ali, toca de cabeça do Júnior. Bola vai direta para a linha de fundo. 19 segundos cruciais, viu? Cruciais daqueles que ninguém quer ver a bola perto do seu gol e vem lá pro Mazico. Quase com o Mazico, acerta a cabeçada e desloca o goleiro Tonho. Vai terminar o jogo. 13 segundos para terminar. E o cronômetro está parado, hein, Rodrigo? Pedido de tempo da equipe aqui da DG. Loreci Santos, o Janir está mandando os parabéns para o Dalla Costa. Estamos na torcida. Dede Garcia, parabéns mesmo, porque foi buscar. Estava 4-1. Foi buscar, empatou 4-4. Agora falta 13 segundos para terminar. E se terminar assim, 3 pênaltis alternados para cada equipe para ver quem vai ser o grande classificado para a semifinal da Taça Simpatia, Troféu Lojas Cooper Campos. Constru certo, não é só construção nem só reforma, engenharia em geral, ainda construção e reforma também, agora com todo o trabalho de gesso, fone 3544-2879 ou 99802-8123. Redantes Pizzeria, a pizzaria internacional de Campos Novos. Na quarta-feira tem rodízio de pizza, e os outros dias, todo dia tem pizza mais gostosa. A bola ficou, arranca por ali, levou para a direita, vai tentar bater, chegou a zaga, bola fica pro Jussi, tentou toque na frente, bola que fica na direita, recolheu por lá, bola tocada pelo gol, pega Marcelo, vai terminar, 0! Terminou, penalidades máximas, Rodrigão! Nossa Senhora! Não ia sem gastar, como você mesmo fala, né? Essa partida não ia terminar sem gastar. E um jogo pegado, um jogo que ninguém se entregou até o final. Prova que o Dalla Costa conseguiu se reinventar e buscar o placar que perdia por 4-1. Agora, meu amigo, como eu falei desde o início da partida, é de quem errar menos. É de quem não titubear, a perna não tremer na hora do pênalti. O cara fala que pênalti é loteria. Não, pênalti também tem um pouquinho de tranquilidade e também tem que saber o que está fazendo na hora de encarar o goleiro.
Não dá bolada no goleiro, não. Tem que tirar do goleiro e botar a bola na rede. Agora vai brilhar a estrela de goleiro, vai brilhar a estrela de artilheiro e o Dieguinho no chão por causa de um encontrão que teve no último lance do jogo ali. Olha só, a Fabiana Fattori, né? Lembrando aqui pra gente, ano passado também Dalla Costa empatou com o Praça São José e ganharam nos pênaltis. Ah, tá lembrando ali a Fabiana, né? Obrigado aí, Fabiano. Gustavo Fernandinho também está assistindo. César Augusto Gonçalves. Que jogaço, hein? Rapaziada, concorda conosco, né, Rodrigo? Não estão falando bobagem, né, Rodrigo? Não estamos falando bobagem de jeito nenhum. Baita jogo. Baita jogo. Bom de trabalhar, bom de assistir. Quem está no ginásio, quem está em casa vendo, sabe que aproveitou um grande jogo. Os adversários estão assistindo, né? Esperando quem que vão... Pessoal lá do Max Segula esperando qual que vai ser o adversário deles na semifinal. É um desses dois, como você mesmo viu na tabela. Então, vem aí mais um grande jogo. Uma dessas duas equipes vai enfrentar também a bela equipe do Max Segula nas semifinais em breve. Vamos descobrir em instantes. E há dias atrás aqui, o que foi sábado à noite, a equipe de Catanduva do DG enfrentou o time de Curitibanos aqui, né? O time de Curitibanos ganhou 6-4, não me falha a memória, aquele jogo. Valendo a primeira fase ainda, né? Então, quer dizer, pode se reencontrar também agora. Como pode se encontrar com a equipe da Loja e Confecções da Lacoste, que é um timaço também, né? Timaço, né? Vamos mandar um abraço aqui para o nosso querido colega de trabalho, Ronaldo, que hoje está de folga na transmissão, mas está nos assistindo. Guilherme Felipe, é bom ver pênalti quando é o nosso time, é verdade. Quando é você que vai bater o pênalti ou defender, né? O Alex Meirelles, o que o Mazico jogou é brincadeira. Verdade. O que o Mazico chamou esse jogo para ele é brincadeira. Bem colocado aí, Alex Meirelles. Jack Silva também entrou na live. Vamos para os pênaltis. Vamos à batida primeira da equipe de Catanduvas. Moreira na bola. No gol está lá o Marcelo para tentar defender. É a taça, simpatia, emoção em cima da emoção. Só termina quando acaba. Vai partir para a bola Moreira. Posicionado por ali. Vai ser autorizado pela arbitragem. Autorizou o árbitro. Escuta o apito aí. Vai partir Moreira. Autorizado. Marcelo no centro do gol. Partiu Moreira. Correu, bateu para o gol. Nem viu onde passou Marcelo, hein? Moreira faz o primeiro. Moreira. Daí vamos à batida agora do jogador da equipe do Dalla Costa. É ele, o camiseta número 20, famoso. Joga demais, Mazico. Vai partir para a bola. Ajeitou a bola na quadra. Bate forte para caramba. Tonho pegou várias bolas dele. Vai partir, Mazico, autorizado. Partiu para a bola. Bateu para o gol a bola. Passa para o gol do Mazico. Mazico fez também para a equipe do Dalla Costa. Está empatado o jogo 1-1. Agora teremos a cobrança do jogador, que é o Márcio. Márcio vai bater para a equipe do DG Vipcar Transmoacir. 1-1 o placar, duas batidas, dois gols. Vai partir para a bola o jogador Márcio. Posicionado de perna esquerda no centro do gol. Nossa Senhora! Deu uma cacetada, mais um gol! Mais um gol para a equipe do DG. DG fazendo mais um gol aqui por tempo. Agora quem cobra para a equipe do Dalla Costa, camiseta número 7, o alemão. Alemão ajeita a bola na quadra. O Tonho fica ali como quem não quer nada. Pegou muita bola nesse jogo, o Tonho e também o Marcelo. Agora não conseguiram pegar os pênaltis. Vamos lá, 2-1 para a equipe do DG. Vai partir Dalla Costa para tentar empatar na igualdade. Partiu para a bola, bateu quase a bola, toca no Tonho, hein? Gol do Dalla Costa, 2-2. Duas batidas, dois gols de cada time. Vamos para a batida agora do jogador Júnior. Júnior é quem vai bater agora. Batida forte também do Júnior. Se ajeita para a cobrança. Goleiro Marcelo fica no centro do gol. Júnior para a bola. Vai ser autorizado. Ainda Júnior. Caprichando por ali. O árbitro manda a boca, pede que a bola pare. Essa bola não para ali, homem. Agora parou, parou. Parou a bola. Vai partir, Júnior. Júnior vai ser autorizado. Partiu para a bola, Júnior. Bateu para o gol. Mais um gol da equipe. Gol. Tá lá na linha o árbitro. O Moreira, né? Tá na linha ali o Moreira. Não teve moleza, né? Fabiano tá lá. Fabiano Ferreira. Ferreira. Tá o Moreira, né?
Tá vendo o Ferreira, vai partir para a bola. Se ajeita para a cobrança. 3-2 nesse momento para a equipe do DG Vipicar. Adoaldo na bola. Partiu Adoaldo, correu, bateu pro gol outra vez. 3-3, três batidas cada time. 3-3 aqui, Rodrigo. É, meus amigos, agora é de quem? 3-3. Agora é o seguinte: quem errar e o outro fazer já era. Agora alternado. É alternado, né? Um e um. Agora. Vai partir para a bola, para a cobrança. Jogador da equipe, o 18, Fabiano, pro gol da equipe do DG. Passa a frente. Se o Dalla Costa errar agora, termina. Quem vai bater? Diego. Diego na bola para a equipe do Dalla Costa. Ele ajeita a bola na marca fatal para a batida. Quem errar é alternado agora. Quem errar, tá fora, né? Quem errar, tá fora. Vai partir para a bola e o jogador Diego, posicionado para a cobrança, partiu para a bola, correu, bateu pro gol, outra vez, tá lá. 4-4, tá empatado o jogo aqui, Rodrigão. Empatado o jogo e agora... Vai o Mazico pro gol, pode substituir, será, durante as penalidades? Eu acho que pode. Pode, senão não ia fazer, né? É. Vai partir para a bola, agora camiseta número 10, o Fio. Fio pela bola, vai autorizado, Mazico fica no centro do gol, gol do Fio! Vai 5-4, Fio. Se o Dalla Costa errar agora, com um jogador camiseta número 9, o Gilson, perde o jogo, né? Vamos lá com a cobrança do Gilson, para tentar empatar 5-5. 5 penalidades cobradas, 5 pela equipe do DG, 5 gols, 4 pela equipe do Dalla Costa, 4 gols. Vai partir para a bola, correu, bateu, defendeu no pé e segurou, goleirão. Foi pro fundo da rede, tá empatado outra vez, 5-5 ali, Rodrigo. 5-5, nossa, essa bola pegou na barriga do goleiro, o time correu para comemorar, mas não, ela entrou pro gol. E agora, vem o número 7. Número 7 é o alemão. Aliás, o número 7 é o jogador Bolacha. Bolacha se posiciona para a cobrança para a equipe do DG. Para tentar passar a frente outra vez. Não deixar brecha para a equipe do Dalla Costa. Vai partir para a bola o jogador Bolacha pro gol. 6 para a equipe do DG. Vipicar, Transmoacir. 5 para a equipe do Dalla Costa, que vai tentar empatar. E o Moreira. O Moreira dá-lhe uma benzida na bola ali, como diz. Fazer um feitiço para essa bola não entrar, né? Agora vai bater a camiseta. Vamos ver quem é. Me parece é o Jussi, né? Quem vai bater? Cabral. Ali. Cabral? 77, não. 77 era o Jussi, né? Eu acho que é o 11 aqui dali. Deve ser o 11, então, é, né? É, 11. É o 11, é o Cabral, sim, é. Mas é um outro esquisito, né? É. Vai partir para a bola, Cabral. Se ajeitando para a... Tonho fica no centro do gol. Tonho diz, vou pegar essa. Vai partir para a bola, Cabral. Partiu para a bola. Quase que o Tonho pega, hein? A bola vai para a rede. 6-6. Está empatado, Rodrigo. Tudo empatado. Não, Rodrigo. Vai sem gastar, Tionito. Não vai sem gastar. Olha só. Agora a cobrança é do Cláudio, né? Esse é o Cláudio, só pode ser. O 16 não apareceu, né? 6, o nome dele é Jaques, consegui aqui pra você. Jaques. 6, Jaques. Jaques, portanto, vai bater. Partiu pra bola, Jaques. Correu, bateu. Defendeu o Mazico! Defendeu o Mazico e quem vai cobrar agora é o Jus. E ele bateu e já caiu no chão lá que machucou a perna. É verdade. Sentiu a perna, né? Sentiu a perna, acho que é cãibra que deu, né? Cãibra que deu, né? Mas um jogaço, pecado de bola, né? Quem vai bater não é o Justo desistiu, né? É o Django quem vai bater agora, né? E o Tonho fica lá no centro do gol. Sempre teve na frente a equipe do DG, né? E agora vai cobrar ali o último pênalti. Se fazer o Django... A equipe do Dalla Costa está na final, né? Semi. Tá na semifinal, digo. Semifinal. Semifinal. E é o atual campeão defendendo o título agora. Essa bola aí é para semifinal. É. Fez o gol, vamos para semifinal. E vai enfrentar o Curitibanos Maxi Gula Futebol Clube. Óticas Carol, né? Jogaço de bola, né? Mas não tá ganho ainda, né? O Tonho tá ali. O Tonho fez muito milagre durante o jogo. E vai tentar salvar essa... Para
tentar levar a equipe. A equipe dele, os colegas de equipe ficaram bravos, acho que ele perdeu o pênalti, não vieram ajudar ele a sair da quadra. Tá o Mazico ali e o árbitro Fabiano ajudando ele a sair da quadra para o banco ali para dar uma descansada, porque a perna tá doendo. Verdade, vai partir para a bola ali o jogador da equipe do Dalla Costa. Tem que fazer, tem que fazer. Tem que fazer o Django para classificar o Dalla Costa. Se perder, vai para mais uma cobrança, né? Vai partir, Django, autorizado. Partiu para a bola, correu, bateu, gol! Gol! Do Dalla Costa! Master Gol que dá a classificação para a equipe do Dalla Costa. 7-6. Que coisa, hein, Rodrigo? Tá lá o Fabio Machado. Já tá lá, homem. Estamos aqui no lado do Mazico. Fala pro Mazico o seguinte, Fábio. Sim. O Rodrigão mandou dizer para ele que hoje ele jogou tudo que ele sabia, mais um pouco. É, inclusive na live a galera elogiando o futebol dele, que ele desequilibrou, ele fez o time voltar pro jogo e empatar esse jogo. Deu os parabéns pra ele aí. Rodrigão falou o seguinte, dando os parabéns pra você e destacando o seguinte, que você jogou tudo mais um pouco e ainda cabia mais durante a partida, como cabeu você fazendo a defesa do pênalti, dando a possibilidade e a classificação pra sua equipe para a próxima fase. Cara, que nem eu falei, tô tão emocionado. Eu vinha oportunidade de jogar estadual do Amador. Fui lá para São Carlos, agradeço a eles a oportunidade que eles me deram. Acredito que eu fui bem, fiz o máximo que eu pude. Agora na Supercopa, cada vez chega a idade, 44 anos jogando na Supercopa, no livre, eu me procuro dedicar ao máximo, porque a gente pensa que é o último ano, né? Porque a idade chega, então é assim, cara. Eu acho que nosso elenco aí é maravilhoso. A gente perde jogadores bons, que nem o Nano, né, cara? Eu sinto muito por ele, né? Gosto pra caramba, que é meu irmão pra mim. Ficou triste, ele podia estar aqui com nós. Tá no Max Gula, mas também tudo gente boa do Max Gula. Joguei no Max Gula, fiquei dois bicampeão lá, industrial, em Curitibanos. Joguei no veterano com eles também, pessoas maravilhosas também. E agora vamos pegar eles, eu acho, não sei. Mas quem passar tá em boas mãos a final. Porque é assim, cada vez mais difícil. E é bom, né? Imagina se fosse ganhar fácil, não tem graça. Então hoje foi indiferente, quem ganhasse estava em boas mãos, foi merecido. Eles jogaram muito bem, nós também deu sorte em alguns lances também, né? Então é isso aí. Graças a Deus, um abraço à minha esposa, meu filho, meu pai, minha mãe, meus irmãos, tudo que eu tenho. Ao Rodrigão, um abração, ao Nilton, desde agora. Vi o meu filho jogando 9 aninhos, amanhã vai jogar estadual em Concórdia, com 9 aninhos, então, tudo de bom, cara. Você também, né, sempre meu irmão acompanhando, né, quantos gols eu fiz, bonito, quanto, né, tá louco. Que nem o Reginaldo ali, pessoa maravilhosa, falecido Anivaldo, pai pra mim também, nunca esqueci, pessoa que faz falta, né, tá louco. Então, tudo de bom, cara. Eu, sei lá, tô emocionado por causa disso aí, né, valeu. Obrigado, Mazico, né? Emocionado porque a equipe estava perdendo, ele entrou, concentrou. Fez a equipe, dois gols no jogo. Fez dois gols, defendeu o pênalti e classificou a equipe. Você é o cara, Mazico? É, o Mazico tem um irmão dele, o agora não vou me lembrar o nome, mas jogou demais. Conheci ele jogando com 12, 13 anos e parou no Joaçaba e foi para Malve, agora está na Itália, muitos anos jogando na Itália, viu? E cracaço de bola, né? Cracaço de bola. Ah, Rodrigão, justo o resultado, Rodrigo? Pode dizer assim? Nilton, desde o início da partida eu falei que iria ganhar quem errou menos. A equipe do DG, até o finalzinho do jogo, estava errando menos. E estava ganhando a partida. Só deixa eu lembrar que o Dimas é o irmão do... Dimas, exatamente. Dimas. Eu também não lembrava, eu estava pesquisando aqui para você, ó. Vou abrir, inclusive, para mim achar o homem aqui para você. E aí, até o finalzinho do jogo, a equipe do DG estava errando menos. E por isso vencia a partida. Mas numa piscada de olho, a equipe do Dalla Costa empatou. E aí é pênalti. Mais uma vez, o pênalti é de quem erra menos. E aí o Mazico vai lá. Além de ter feito dois gols na partida e ter jogado fino da bola, quem viu os lances do Mazico, a plástica dos lances do Mazico aqui, ele é meu amigo, sim, eu falo bem dele. Além de ele ser meu amigo, ele joga muita bola.
Às vezes ele fala, não, você fala porque é meu amigo. Não, estou falando como cronista esportivo. Você jogou o fino da bola, deu lençol, deu drible, chutou, bicão, bola na gaveta, rasteiro, empatou o jogo, botou a responsabilidade no peito, falou, nós vamos empatar esse jogo, e no final vai ali e pega um pênalti. O cara, é o nome do jogo. A equipe do Dalla Costa, vou falar aqui para vocês, só está na final hoje porque o Mazico disse assim, eu vou estar na semifinal, e fez por merecer. Dois gols na partida e mais o pênalti. Parabéns, Mazico, parabéns, Dalla Costa, defendendo o título, vai pegar a boca entaipada. Vai pegar a boca entaipada, porque agora as semifinais vão ser como se fossem finais antecipadas. Então vem aí Max Gula e Dalla Costa, é Pitbull contra Rottweiler, é duelo de titãs na semifinal da categoria veterano. Na sequência vem aí o Dogão da Ju e o Abdon Batista, que está com o timaço também, contratou o Galinho e o Padre lá no gol para ajudar eles esse ano também. Baita de um time que vai incomodar. E vai ser um jogão, não tem favorito não, chegou aqui, tem que, para classificar para a semifinal, tem que ganhar um jogo, né, Nilton? Muito obrigado ao Fábio pelas reportagens e fotos e a você que nos acompanha até então. Nilton Silva também, muito obrigado por sua narração hoje espetacular desse grande jogo. E a gente se encontra no sábado em dois jogos, Nilton. Tem duas transmissões esportivas no sábado. O primeiro jogo do feminino, que provavelmente você vai falar dos jogos, e também vai ter a Era e... É, como é que é o nome? A Era e... Para aí, Grêmio tá, Falcões. A Era e Grêmio Falcões. Isso, a Era e Grêmio Falcões. E o primeiro jogo é qual, Nilton? Primeiro jogo é Demeder, Valdoeste, Joaçaba e Real Futsal. Jogaste também. Vamos feminino. Transmitir o primeiro jogo do feminino e vamos transmitir aí o Aera e o Grêmio Falcões. Vai ter duas transmissões nesse final de semana para não deixar as meninas sem transmissão também. Valeu, Nilton! Valeu, Rodrigo. Obrigado, hein, Rodrigo. Obrigado, Fábio Machado. Está importando. Estamos encaminhando o final dessa jornada. Antes, quero dizer, então, os jogos. Temos agora, e sai desse jogo aqui, o adversário do Clube 4S Avaí, né, de Ibiam. Jogaço, não vai ser menos. Quem passar aqui desses dois adversários, a equipe da SME de Abdon Batista, Dogão da Jô, vai pegar pela frente nada mais, nada menos que a equipe de Ibiam, né? A equipe do Clube 4S Ibiam. Jogadaço de bola. Com a Clube 4S Avaí de Ibiam, né? Jogaço de bola. Teremos então esse jogo aqui. Depois, no sábado, começa a partir das 16 horas, Demeder, Valdoeste, Joaçaba Futsal e Real Futsal, jogo que terá cobertura da Simpatia. Ainda Germânicas, no feminino, também enfrentando Esporte Clube Beija-Flor, só jogão, gente. Águia Dourada, Agropecuária Costa, vai jogar contra a equipe do Águia Futsal SME de Zortério, também no feminino. Teremos ainda a Era Rio das Antas, 19 horas, contra Grêmio Falcões Futsal, jogo que terá cobertura da Simpatia. 20 horas, All-in, tênis terapêutico, enfrentando a ABB Campos Novos, só jogão. Meu Deus do céu, 21 horas, o jogo no feminino também. Curitibanos Venator, enfrentando a Serritense no sábado. E no domingo começa 15 horas. Cromosnet, Atlântico de Laje, Pizzaria Veneza e Salto Veloso Futsal. Bela Vista Futebol Clube jogando contra Só Resenha Futsal. Puro Malte Futebol Clube, Marquinhos Mecânica Fúria Futsal. Teremos ainda CTA Futsal enfrentando o Nivasco Futsal. Tudo no masculino livre, né? O Talita Futsal Vidraçaria Alemão Preto joga contra Curitibanos Nível. É 19 horas esse jogo que terá cobertura da Simpatia. O último jogo da noite estarão frente a frente Atlético Muniz e Bulls Futsal. Começou o jogo aqui, que saiu o adversário da equipe do Clube 4S Avaí de Ibiam. Já temos uma semifinal detalhada. Equipe de Curitibanos, Maxi Gula, Futebol Óticas Carol, enfrenta nada mais, nada menos, na semifinal, a equipe, dura equipe, diga-se de passagem, da Loja e Confecções Dalla Costa, que acabou vencendo nas penalidades depois de um 4-4 emocionante, a equipe da DG de Catanduvas, né? Abraço em nome de Master Restaurante, o seu almoço Master, das 11h30 às 13h30, de segunda a sábado. Santa Clara Imagem, Lojas, Cooper Campos, tudo para casa. Top Esportes, há 35 anos, a maior loja de materiais esportivos. Martins Gás e Água, Marvin Escola Técnica, doutora Juliana Lemos Lucena, atendendo agora na clínica. Cuide-se. Ainda Taquara Guincho, todo trabalho de guincho leve e pesado. Sicredi, aqui no Sicredi não é só dinheiro, é ter com quem contar. Checklist e vistoria. Super Castanhal,
no coração do bairro Aparecida. Agropecuária Costa, tudo em rações, medicamentos. Constru certo, não é só construção, é tudo, né? E além de tudo, agora com gesso também. Redantes Pizzaria, Pizzaria Internacional de Campos Novos. Ivano Lanches, o lanche mais tradicional da cidade há 35 anos. Abraço, Rodrigo. Abraço, Fábio Machado. Comando da emissora de Jairo Luft, comando geral de Romildo Luiz Titon Pai, né? Abraço, gente, boa noite e até a próxima! Você ouviu mais uma jornada esportiva da equipe Simpatia e um timaço de patrocinadores. Agropecuária Costa, tudo em rações, medicamento. Agora com Alivinos, faça sua encomenda. Próxima Câmara de Vereadores de Campos Novos. Master Restaurante, seu almoço master, de segunda a sábado, das 11h30 às 13h30, com um estacionamento coberto, anexo ao Supervisa. Santa Clara Imagem, exames e diagnósticos de imagem, na Coronel Farrapo, centro de Campos Novos. As melhores ofertas você encontra na Ultra Telecom. No mês de abril, a promoção está imperdível. Contratando o plano de 400 mega, você ganha 100 mega de bônus, totalmente grátis. Mais aplicativo Deezer. Não perca tempo e aproveite. Visite nossas lojas ou chama pelo WhatsApp 49 3090 0001. Ultra Telecom. Conectividade que acompanha a sua rotina. Lojas Cooper Campos, tudo para casa, campo e lavoura. Top Sports, há 35 anos a maior loja de materiais esportivos da região e tudo em pesca, camping e náutica. Martins Gás, o lugar certo para você garantir gás e água de qualidade. Peça já o seu, telefone 49-3541-0191 e WhatsApp 98836-8080. Torne-se um técnico de verdade na Marvin Escola Técnica, na Rua Danusa 10, Edifício Majestic, 434, quarto andar. Telefone 49-988-43-6931. Doutora Juliana Lemos Lucena, ginecologista e obstetra, CRM SC 26229, QRE 16641. Consultório em Campos Novos Clínica, Cuide Sinar, esquina do Colégio Potencial e Curitibanos, Edifício Life Park. Taquara Guinchos, guinchos 24 horas para veículos leves ou pesados. Telefone 988-22-7799 ou 3544-0134. Sicredi, aqui no Sicredi não é só dinheiro, é ter com quem contar. Redante Pizzaria, a verdadeira pizza italiana, com delivery e à la carte. Toda quarta tem rodízio de pizza. Fone Whats 49-98898-5424. Esse aqui é para resolver os seus problemas. Venha para a Checklist Vistorias Automotivas, sua parceira para garantir a segurança e procedência do seu veículo. O cuidado que você quer está aqui. Com uma equipe qualificada e equipamentos modernos, oferecemos vistorias veiculares completas. Conte conosco para realizar vistorias de transferência ou regularização do seu veículo, proporcionando tranquilidade e segurança. Tudo que você procura com qualidade e segurança está aqui. Confie na Checklist Vistorias Automotivas. Constru certo, não é só construção, nem reforma, é engenharia em geral. Agora com todo o trabalho de gesso. Fone 3544-2879. Super Castanhel, no coração do bairro Aparecida. Sempre os melhores preços e as melhores promoções. Vano Lanches, o lanche mais tradicional da cidade. Você sabe qual é? São mais de 30 anos com Vano Lanches, atendendo no salão ou delivery, de terça a domingo, das 18 às 23h30. Telefone 3544-3057 ou no WhatsApp 99995-4146.